Aqui estamos nós para mais um What I Eat in a Day, o que eu como durante um dia, numa fase de perda de peso. Indo direto ao assunto relativamente à minha perda de peso, vou mostrar a minha pancinha para ver o que é que vocês acham. Vocês lembram-se do último vídeo, até vou pôr lado a lado. Pronto, estou a ver mais pela barriga, ainda tenho um bocadinho, obviamente. Acho que já perdi um bocadito. Ainda assim, o que acontece? Como eu estou a fazer isto muito intuitivamente, eu ganhei peso. Atualmente não sei se ganhei peso, honestamente, tinha que me pesar. E eu pesei-me para ter uma ideia. E eu na última semana estava basicamente com o meu peso mais alto que alguma vez tive. Mesmo de musculação, tudo. Foi o peso, cheguei aos 58, tal, que é um, parece pouco, não é? E para mim não é muito, de qualquer forma, mas continua a ser pouco peso porque eu não estou com excesso de peso. Mas foi um peso mais elevado do que alguma vez tive, por acaso. Agora, em termos de aspecto, eu não me sinto mais gorda, o que é ótimo, por isso... E lá está, eu não estou preocupada com isso, não é... É o que eu digo, esta fase de perda de peso não é uma coisa urgente, nem uma prioridade, nem nada assim. Eu estou a fazer para experimentar, perder um bocadinho da gordura extra que ganhei na fase de bulk, como vocês sabem, mas não é nada que me incomode, nada assim. Agora, o que eu tenho feito é reduzir mais um bocadinho algumas refeições, por exemplo, no pré-treino, ou pós-treino, whatever, o batidinho. Já não meto a farinha de arroz, por exemplo. Ao lanche reduzi também um bocadinho, jantar, almoço e pequeno almoço, estou mais ou menos à volta do mesmo. E lá está, como já tinha mencionado anteriormente, reduzi ou deixei de consumir tanto aqueles snackzinhos que eu de vez em quando ia comendo aqui uma bolacha, que eu, ui, mais a colar outra bolacha, mais não sei o quê, que eram 50 calorias aqui, mais 50 calorias a colar, mais 50 calorias mais naquele snackzinho. Deixei de consumir isso e opa, obviamente que sinto mais fome, mais... cravings, tenho mais necessidade de comer mais vezes chocolate, tenho mais desejos, sem dúvida, e ao mesmo tempo eu não me quero privar, e obviamente que eu não me privo, mas é ter um bocadinho de noção, se eu estou numa fase em que quero perder um bocadinho de peso, não tenho necessidade de entrar a comer chocolate constantemente, não é? Por exemplo, a lanche, aí apetece-me, vou comer um bocadinho deste donut, vou comer mais um bocadinho deste não sei o quê. Não, eu antigamente comia isso tudo, não é? Eu era uma bolacha ali, era mais um bocadinho de donut ali, depois era meio donut ao lanche, vai não sei o quê. Não é que eu me esteja a privar, porque não estou, eu compro mesmo o meu chocolatinho, não sei o que é, simplesmente eu antigamente eu chegava a casa e eu tinha aquelas bolachas, vou comer aquelas bolachas, e não eram bolachas fit nem nada assim, eram bolachas, e são, as bolachas de pita de chocolate, por exemplo, do Lidl, que eu adoro, são essas coisas, e depois não era só uma, eram duas, às vezes três, ah, não faz mal, estou a ganhar peso, estão a perceber? E independentemente de estar numa fase de ganho de peso ou de perda de peso, estou a tentar reduzir o consumo de açúcar pela minha saúde, não pela a face, não a perceber por isso. Claro, acabo por ter mais cravings porque estava habituada a simplesmente comer uma bolacha ali, comer uma bolacha acolá. E é por isso que eu estava a falar aqui neste vídeo, porque, lá está, eu não tenho qualquer tipo de restrição, mas também há que ter noção. É como as pessoas dizem, ai, como é que consegues comer, como é que consegues não comer uma tábua de chocolate inteira, se não te privas? Ah, eu não me privo, mas também não... É uma questão, lá está, é o que eu digo, é noção. Agora, meu pequeno almoço, temos aqui pãozinho, este pão é de semente do Lidl, porque infelizmente na altura que eu fui não tinha a bola de... acho que chama bola de 100% integral, estava esgotado. Tem aqui abacaxi, ovinhos mexidos e um bocadinho de abacate com o tempero que eu coloquei, que é a única forma que eu consigo comer abacate. E pronto, este vai ser o meu pequeno almoço de hoje e também pré-aula de cycling. Não, vou ter que comer antes da aula o batido, porque é muito cedo ainda. Já estou a falar demasiado. Como eu estava a dizer, o facto de eu fazer isto de forma muito intuitivamente torna as coisas muito complicadas, por isso, obviamente que é muito mais complicado para mim de facto conseguir estar num déficit calórico, porque vai haver alturas em que eu vou estar a comer mais arroz, vai haver alturas em que vou estar a comer mais hidratos no pequeno almoço, ou mais gordura, porque não estou a medir nada, então é muito mais difícil o que me ajuda é que eu já tive durante anos a pesar comida e tenho mais ou menos noção das quantidades e ainda há coisas que eu uso as mesmas referências, as scoops, se eu sei a quantidade daquela scoop já sei a quantidade que eu estou a comer mais ou menos, percebem? Por isso é muito por causa disso que é mais fácil para mim, mas continua a ser um processo bastante difícil, sem dúvida. Não difícil de cortar, porque não me custa-me um bocadinho, porque ganho fome e tudo mais. Mas é difícil o facto de conseguir, de facto, ter um déficit, porque, lá está, eu,
se eu não peso tudo que eu como, acabo por ou cometer ali um excesso ou não. Honestamente, não sei se aumentei de peso porque ganhei massa gorda ou se foi massa muscular, porque também aumentei um bocadinho a quantidade de proteína que como. Porque que aumentei um bocadinho a proteína? Para evitar perder muita massa muscular, basicamente. Então, agora de manhã, hoje é sexta-feira, vou preparar a minha aula de cycling, que vou dar hoje. Vou também aproveitar para gravar o áudio de uma receitinha que eu acho que vou lançá-la já hoje. Eu estou a tentar lançar pelo menos 3, 4 receitas por semana nos Reels, ou 4 Reels, neste caso. Por exemplo, esta semana, eu lancei um Reels no outro dia, só que infelizmente não correu lá muito bem porque o áudio desapareceu, então tive... É o que dá, problemas disso acontece, por isso é que eu gosto de fazer o meu áudio. Mas aqueles Reels engraçadinhos, pronto. Então eu estou a tentar lançar entre 4 Reels por semana. Sim, está, de rolo de canela, então. Para dar possivelmente mais pessoas. Por isso tenho filmado muitas mais receitas e a ver como é que corre. Comecei há mais ou menos 2 semanas a lançar mais receitinhas, assim por semana. Antigamente eu lançava para aí uma, às vezes duas. Agora estou a tentar lançar pelo menos 3, ou Tobias. Por exemplo, segunda-feira lancei, há 4 dias, uma cake de rolo de canela. Espera aí, o meu namorado está-me a ligar. Anyway, o meu namorado ligou-me e perdi o fio à meada. O que é que eu estava a dizer? Já me esqueci. Eu vou planear a aula de cycling que tenho para dar. Este fim de semana tenho alguns planos de treino para fazer, tanto de renovação de planos como também de novas alunas. Agora outros vídeos. Hoje também tenho ao meio-dia, 1/4, uma reunião com uma futura aluna. Ah, já sei o que é que eu estava a falar. Eu estava a falar da criação de conteúdo. Yeah, eu tenho feito mais receitinhas, tenho trabalhado mais nisso para o Instagram, para ver se alcanço mais pessoas, porque tenho visto que Reels é a melhor forma neste momento para chegar a mais pessoas e estou a tentar não desistir, porque o alcance dos Reels, sem dúvida, que não são grande coisa para mim, honestamente, porque tendo em conta o trabalho que tenho, eu estava a contar que tivesse mais, mas é o que eu digo para mim, não posso desistir. Eu comecei ainda há 2 semaninhas a começar a fazer mais receitas, a lançar mais receitas em Reels e a melhorar também o meu aspecto dos vídeos. Se vocês repararem e virem vídeos mais antigos, eu acho que melhorei a estética, a gravação e tudo mais dos meus Reels. Faz agora 2 semanas que comecei a trabalhar mais nisso, por isso não posso desistir já por não estar a ter os resultados que eu estava à espera. Por isso, é continuar a trabalhar, vou ver se hoje crio mais uma ou duas receitinhas, se conseguir. Antes disso, basicamente são 8h36, por isso eu vou gravar agora o áudio da nova receitinha, vou postar a nova receitinha ainda hoje, daqui a um bocadinho de manhã, se tudo correr bem, acho que em princípio consigo, vou planear a aula e se tiver tempo vou fazer alguma receitinha para Reels ou então para o projeto deste ano que tenho que fazer. É isso, e em relação ao que tenho para fazer hoje, tenho a reunião ao meio-dia e 1/4, tenho a aula às 10h30 para dar. Tenho que fazer planos de treino, mas acho que vou fazer durante o fim de semana, vou trabalhar amanhã de manhã nisso. E pronto, se alguém desse lado é de Barcelos e quer ser acompanhada por mim presencialmente, porque eu dou sem dúvida preferência ao acompanhamento presencial, sem sombra de dúvidas, eu acho muito, muito melhor. Faço ao domicílio, faço ao outdoor e faço no ginásio, tá bom? Entretanto, já preparei a aula, tive aqui umas complicações por causa do programa, mas pronto, eventualmente consegui. Já preparei a aula, já estou prontinha para ir, vou sair daqui um bocadinho de casa. Vou pôr-me uma batida antes, já são 10h20, por isso tenho que me despachar mesmo. Aqui está a receitinha que fiz, não fiz para Reels, vai ser a receita para o projeto deste ano. E pronto, vou, mas é calçar-me, beber-me um batido e ir. Ah, by the way, o meu batido, o que é que leva? Basicamente, tenho que levar o meu batido. Água, banana, vou pôr frutos vermelhos congelados, isto é do Mercadona. Ai, mandei tudo para fora, ai meu Deus, isto estará à pressa. Estão a ver? Frutos vermelhos do Mercadona. Proteína, creatina. Tive feito as 3 pancadas, mas é este o meu batido. Eu depois mostro-vos o meu outfit, tenho que ir. Bem, digamos. Bem, vamos fazer aqui umas obras no quarto, então está aqui um bocadinho a monte, mas queria só mostrar a roupa que estou a usar. Já dei aula, então estou toda dark, digamos. Mas os sutiãs que ainda existem na Prozis, depois são os da gama Peach Perfect, estão a ver, que fazem aquele efeito no bumbum, tem aquela linhazinha. E são mesmo muito confortáveis mesmo. Eu escolhi o tamanho S, estes foram mandados mesmo pela Prozis, que me enviou assim 2 pecinhas de roupa, inclusive os calções novos. Porque está a chegar o verão e eu gosto de treinar com calças normalmente, por isso. Eu levei este conjuntinho, branco com verde, acho que fica mega bem. Depois a patilhinha branca também, obviamente. E pronto, está na hora de tomar banho.
E eu tive reunião, comecei logo a fazer o almoço e esqueci-me de mostrar o que eu comi. Bem, eu vou dizer-vos. Eu basicamente cozi uns brócolos com couve-flor. Comi, o que é o lixo, buscar o pacote. Um panadinho destes, da Prozis, estão a ver? São muito bons por acaso, mas como não tem muita proteína, só tem 15 gramas, eu meti duas fatiazinhas de queijo por cima. Coloquei 10 minutos no air fryer, sem o queijo, espera aí. Sem o queijo, depois tirei, meti a fatia de queijo por cima, deixei 5 minutinhos, mais ou menos 5 minutinhos, com o queijo por cima, ficou muito bom assim, digo. E comi um bocadinho de arroz, ó, está aqui, rapado o tacho, que sobrou do meal prep da semana. Era mesmo pouquinho, por acaso, pouquíssimo arroz. Agora, vou comer a minha sobremesazinha, tá bom? Que vai ser este chocolate do Lidl, que é simplesmente maravilhoso. Correção, de Neo. É mesmo muito, muito bom. Já experimentei também este. Deixa eu ver se está aqui. O biscoito. Escola, pá. Escola. Este. Muito bom. Mas já, como já provei, não abri já. E abri antes este anel, que é muito bom mesmo. Vou comer um quadradinho. Ao lanche, de manhã, antes de, depois da aula, como levei brownies para os meus alunos, aqueles que eu vos mostrei, estão aqui, comi um também. Depois da aula que dei, também comi um brownie desses. Feitos por mim, não é, Tobias? O meu frigorífico agora está cheinho. Olha, estou a ver esta caixa aqui que está por baixo do Tobias. Tobias, sai. Eu já te vou dar. Ai, ele não quer sair. Tobias. Então. Olha. Olha para essa posição. Sério, que cromo. O que eu estava a dizer? Tem esta caixa toda cheia, olha, de uma laranja aqui. De resto é tudo chocolate. Chocolate mesmo, chocolate. Tá bem? Anyway, vou comer a sobremesa, mas o almoço foi esse num. Pá, acho que passou mesmo ao lado. Depois o meu namorado ligou-me a uma e foi logo tipo seguido, comer e tudo mais. Que vlog de bosta do que eu como durante um dia. Peço imenso perdão. Ah, o que é que eu vou levar na minha lancheira para lanchar? Pronto, para não me esquecer, tá bom? Para não me esquecer. Vou-vos mostrar já o que é que eu vou levar comigo. Vou levar. Levo tudo, não precisa estar a dividir. Bolachinhas de arroz do Lidl. Fruta, esta é da Prozis. E um sequir, olha, vou experimentar. Falei dele no último vídeo. Este é o de maracujá e pêssego, espero gostar. E vou levar isto para lanchar. Também vou levar uma barrinha de proteína que abri no vídeo a provar as barrinhas de proteína do supermercado. Aqui. Do Lidl, será se até ela já vai a meio e como assim à tarde, perto mais da hora, perto do jantar, antes um bocadinho do jantar, como o resto da barrinha, porque em princípio vou até ao campo apanhar um bocadinho de sol, se tiver bom tempo, capaz de apanhar lá um solinho. Por isso levo para snackar por lá e como uma peça de fruta quando estiver lá, capaz de ter algum. E como mais uma peça de fruta, por isso vou pegar também numa pera. É isso. Vou pegar aqui numa perazinha. Para comer também para o lanche. Aqui está. E pronto, este vai ser o meu lanche, meu barra snacks da tarde. E logo passo aqui e mostro então o meu jantar. Então, cheguei a casa, já mudei para o pijaminha e vou preparar o jantar de hoje. O meu lanche foi aquilo que vos mostrei, não comi mais nada. A minha mãe deu-me hoje. Eu acho que é cavala, dividida a meio, dá para duas doses. Por isso eu vou fazer na airfryer, basicamente vou temperar com um bocadinho de sal. Eu não sei se. Eu já nem sei se já comi cabala antes ou não, honestamente, não faço ideia. Mas vou temperar só com um bocadinho de sal e vou meter na airfryer, com mais nada. E vou fazer um arroz para acompanhar. Ou se calhar. Não, não tem feijão verde, isso não fazia. Se tivesse feijão verde, fazia uma salada de russa para acompanhar, mas não tem. Por isso, ó, tem aqui meio. Ó, assim na airfryer. Tomba. Tá? Peixe. Isto tem a opção de peixe, 180 graus durante 20 minutos. A última vez fiz assim para a minha, para o meu robalo e ficou muito bom. Agora, arroz para acompanhar. Vou fazer um arroz de cenoura e couve-coração. É isso que costuma ser um arroz muito bom. Tem cenoura, por isso é só ralar um bocadinho de cenoura. Cortar, laminar um bocadinho de couve-coração do meu campo. E fica um arroz muito bom. Primeiro corto um bocadinho, pico cebola, basicamente, não é? Ralo cebola, ralo cenoura e lamino couve-coração.
Depois coloco tudo na panela, basicamente, a lourar, assim com um bocadinho com um fiozinho de azeite. Misturo, misturo, misturo um bocadinho. Adiciono arroz, adiciono água e sal e deixo cozer, basicamente. É muito simples mesmo, eu vou-vos mostrar. Aqui está o resultado final do jantarzinho. Temos aqui... como é que era? Já me esqueci do nome do peixe, mas pronto. O arrozinho, que estão a ver. Ele basicamente foi o que eu vos mostrei. Eu coloquei tudo direitinho na panelinha. Depois achei de levantar a fervura mais ou menos no médio. E está. Depois está aqui à espera do seu pedacinho. Não é, Tobias? Mesa, vou comer este chocolatinho que mencionei no último vídeo de compras do Lidl por menos de 1€. Aliás, vou provar que eu não compro bem. Por isso... duro. Ficam já com o meu feedback. Para variar, não vos iludo. Por isso, já, recomendo este chocotinho. É, acho que é só para aí 65 cêntimos, é mesmo muito baratinho. Bem, hoje à noite estava muito agradável, por isso vamos aproveitar para sair um bocadinho. São 1:30. Isto não foca. São 1:30 da noite, ou é neste caso 1:30 da noite. E pronto, este foi o videozinho do Como Num Dia. Peço desculpa por não ter mostrado o meu almoço. Mas passou-me uma lada. Mas pronto, espero que tenham gostado deste videozinho, não é, Tobias? Que se tenham divertido, acompanhado durante este dia, durante, pronto, mais foi mais amanhã, como já sabem habitualmente. E vemos então no próximo vídeo.